Bom, pessoal, aqui já tem duas peças prontas, eu peguei madeira de palete, juntei, primeiro eu deixei todas na mesma espessura, com desempenho, com desengrosso, como vocês viram, e agora eu juntei, usei a fresadora de junção e emendei. São 3 peças, que vocês podem ver, é quase imperceptível a junção, ó. Então aqui tem um biscoito, tá? Aqui embaixo tem um biscoito de 20, que é esse aqui, ó. Tá? Então aqui embaixo tem um biscoito de 20 e aqui embaixo tem um biscoito de 20 entre as duas. Aqui eu tenho 3 madeiras. Tá? A gente faz uma linha, vem com a fresadora, fura aqui e o biscoito fica na emenda, que tá aqui, ó. Tá? Ele fica internamente aqui, como se fosse uma alma, tá? Antigamente a gente fazia isso com uma peça de compensado e fazia vários rasgos e chama de alma. A biscoiteira ela, ou a fresadora de junção, que é o nome certo, usa esses biscoitos. Esse aqui é o de 20, tem os menores, esse aqui é o de 10, esse aqui é o de 10 e esse aí tem o 00, esse aqui que é o menor. Este 00 é o para face frame, tá? Eu vou usar também. É o que quando a gente faz ponta em compensado, faz aqui. Tá ali, tá a fresadora. Essa é a fresadora. Na realidade ela... Deixa eu desligar da tomada, que eu não vou brincar com ela ligada. Então, aqui eu regulo a altura. Tá? Esse aqui é o meio da fresa, eu tenho uma fresa aqui dentro. Esse aqui é o meio da fresa. E esse aqui eu regulo a altura, regulo a inclinação. E eu tô com a metade dessa madeira que eu tô usando, que é mais ou menos, eu deixei em 20, então ali, ó, tá em 10. Tá? Eu não usei essa regulagem aqui, eu usei ela no chão mesmo, botei, vocês viram eu usar. Tá? E aqui eu tenho, caso eu vou fazer junção em 45, 90 graus, eu também posso usar ela de outras maneiras. Tá? Quando eu aperto, não sei se com uma mão eu vou conseguir, quando eu aperto sai a fresa aqui embaixo. Essa fresa está girando, né? E ela faz um canal circular no formato do biscoito no meio da madeira, ou na posição que eu quiser, né? Aqui eu tenho a marcação de onde vão. O biscoito vai daqui até aqui, o maior biscoito, né? Aqui eu regulo a altura dela, dessa mesa. É muito legal, cara. Muito legal, gente. Então, isso aqui, agora eu vou secar amanhã. Vamos terminar a parte 1 hoje. E vou até ver se eu consigo dar um macro aqui. Essa aqui é a junção, ó. Olha que perfeição. Aqui, cadê a outra? Tá aqui. Às vezes fica até difícil de ver, ó. Olha, essa aí é a junção, ó. Claro que tu tem que tentar combinar o desenho da madeira, né? Para que não pareça que tem a junção. Tá? Isso aqui amanhã lixa, solta, desgrampeia, lixa. Vou ter que tratar, olha a resina que tem aqui, ó. Essa madeira é super resinosa, ó. Isso aqui é uma resina que tá saindo ainda. Aí. Isso aqui é que cupim adora. Tá? Essa resina, se eu deixar
Se eu deixar essa resina, ela vai continuar escorrendo pelos furos de prego, pelos furos. Tá? Então eu tenho que tratar isso aqui, eu tenho que botar alguma coisa que não deixe a resina sair. Né? Aí existe um produto que eu vou achar depois ali, chama Nerf, tá? Que a gente põe e ele isola a resina para dentro não deixa essa resina continuar saindo. Isso aqui tem madeiras que são muito resinosas, IP, principalmente quando estão verdes, né? Essa aqui até me surpreendeu. É um pinus, eu não sei de onde que é, qual é a procedência, porque como é pallet, pode ter sido feito em qualquer parte do mundo, Ásia, África, sei lá, não dá pra saber, Brasil, tá? Mas até se alguém aí souber como é que se identifica pallet, são esses aqui, ó. São esses aqui que eu desmontei um. Agora eu vou desmontar os outros. Mas eu não tenho uma identificação nele, tem alguma coisa aqui, ó, que diz... Ai, tô bravo de mira hoje. ITCD C37HT. IPPC. Sei lá o que é isso. Tá, eu vou até procurar esse código aqui, 065, na internet, /15. Ele... Se alguém souber o que significa, qual é a procedência desse pallet. Tá, a madeira estava assim. E depois de passar no desempenho e desengrosso, tá, esse aqui está desempenado um lado e o outro e um topo. E aí no outro lado está desengrossado e aqui ele vai ser na serra, né? Então eu acertei, deixei 90 graus aqui e agora aqui vai ser na serra. Esse aqui sobrou, tá? Eu sempre tiro um pouco a mais de reserva. Então esse é os bichinhos. E aí vai ser instalado lá, entre aqueles dois suportes, vai ser instalado a prateleira com uma mesa que vai abrir, que é para pintura, que eu vou usar para pintura. Então lá vão ficar as tintas, vernizes, etc, vão ficar naquele lugar lá. Isso aí, amanhã a gente grava o resto.